Galera do canal, eu vou estar mostrando aí como se testa um regulador de tensão aí para ter certeza se é ele que está com problema, tá galera? E eu achei importante aí estar mostrando porque às vezes a gente mede um regulador de tensão desse, como esse daqui, ó. Esse regulador dessa TV aqui, essa é uma TV AOC, como eu mostrei no vídeo anterior. É a TV AOC, modelo LE 39D0330, né? E o regulador de tensão dela são reguladores de tensão lineares, né? Ó, esse aqui é um regulador de tensão linear de é o G1084, G1084 33, né? Porque ela é de 3,3 volts, né? Ela é de 3,3 volts aí. Então, vamos no exemplo aqui que eu vou medir aqui, né? Isso aqui, ó, é o negativo, a massa da TV. Esse daqui é o pino de entrada de energia e esse daqui é o pino de saída de energia, né? Regulado 3,3 volts. Então, esse regulador vem 5 volts, exatamente 5,2 volts aqui da fonte. Vem pelo standby, entra aqui, ó. Daqui dos 5,2 volts que entra aqui, ele vem para cá, ó. Não exclusivamente para aqui, ele vai para outros pontos da TV também, mas ele vem para cá, para esse pino de entrada aqui, ó. Esse regulador de tensão vem 5,2 para cá e ele diminui, né? Reduz e regula essa tensão para 3,3 volts. Então, vamos inventar aqui hipoteticamente que eu vou medir aqui, né? Liguei a placa, liguei a fonte lá na tomada e tá saindo aí 2 volts. Se tiver saindo 2 volts aqui, pode ser que tenha um defeito no regulador ou então no circuito em que esse regulador está alimentando, né? É, por exemplo, se esse circuito aqui é o da saída de som, da saída de áudio da TV. Essa parte aqui é a parte do áudio, né? Capacitores aqui filtrantes da alimentação de 24 volts, né? Que vem ali da fonte para alimentar o circuito integrado do áudio aqui, aí para os alto-falantes. Então, vamos inventar aqui que esse regulador de tensão ele manda alimentação para esse circuito integrado dos alto-falantes. Vamos inventar que é assim, para vocês entenderem. Então, esse circuito aqui, ele tem uma resistência, né? Todo circuito tem uma resistência. Vamos inventar que a resistência normal desse circuito aqui seja 100 ohms para ele trabalhar, né? Ele tem 100 ohms. Você põe aqui o positivo. Positivo do negativo tem uma resistência de 100 ohms aí. E por algum problema aí nesse aqui, nesse circuito integrado, essa resistência aí caiu para 50 ohms, por exemplo. Então, se a resistência aqui caiu, né, para 50 ohms, tecnicamente a tensão de 3,3 volts que esse regulador estava mandando para lá, ela vai tender a cair e o regulador de tensão vai tender a esquentar mais além do normal, né? Ele vai aquecer mais e a tensão aqui que era de 3,3, consequentemente vai cair aí para 1 volt, 2 volts. Então, não necessariamente o problema pode estar no regulador de tensão quando a tensão aqui está baixa. E hoje eu vou estar mostrando aí como você ter essa dúvida, né? Esse daqui, ó, é um regulador de tensão de 1,8 volts, né? A alimentação dele é a mesma coisa desse daqui, ó. A pinagem, né, o negativo aqui. Aqui a entrada positiva de 3,3 volts e aqui a saída positiva de 1,8 volts. Então, esse aqui é o G1084, esse regulador de tensão aqui.
G108418, né? E quando eu medi, que nem no vídeo anterior eu mostrei, eu medi aqui na saída dele e só estava saindo 1 volt, 1 volt só, aonde deveria sair 1,8. Então, eu constatei que o problema poderia estar nele, porque esse regulador de tensão aqui, no caso dessa TV, ele é responsável por alimentar o meu processador. Então, esse regulador de tensão aqui, ele alimenta o processador da TV, né? E essa TV não está ligando por causa dele, que ele não está mandando a tensão correta para o processador. E eu quis tirar a dúvida para ver se o problema está realmente no regulador de tensão. E eu fiz o seguinte. Como vocês estão vendo aqui, ó, esse regulador manda uma tensão de 3,3 volts para a entrada desse daqui. Então esse daqui alimenta esse, para esse daqui alimentar o processador, de forma simples aí, né? Aí, por que é que eu coloquei esse resistor aqui? Vocês estão vendo? Eu coloquei esse resistor aqui por causa que na placa, né, tem há um resistor aqui original aqui da TV, ó, que é um limitador de tensão aí, esse cara aqui, ó, de 120 ohms, ó. Esse resistor aqui, ele é ligado no negativo, ó. Percebam aí que um pino dele aí, aqui é ligado no negativo, enquanto o outro é ligado lá na saída positiva, né? É de 121, ó, negativo, um pino, e o outro pino é conectado na saída, ou seja, nesse aqui, na saída. Então tem que ter esse resistor aí, limitador de tensão, né, para ele dar uma controlada aí, um estabilizado, na verdade. E como eu não vou funcionar nenhum circuito aqui, eu coloquei um resistorzinho de 390 ohms, né, aqui do negativo para a saída dele aqui. Soldei o terminal negativo no negativo, ou a alimentação aqui está soldado, ó. E aqui atrás eu desconectei, ó. Está desconectado, ele não está soldado a saída, mas esse terminal aqui ele não está conectado com esse, gente, tá, placa, ele está desconectado, está desconectado. Vou virar aqui a câmera, ó, está desconectado, tá vendo? Está desconectado para que ele não mande alimentação para o meu processador e eu possa testar só ele separado. Então, eu vou ligar aqui a TV e vou mostrar quantos volts ele está saindo aqui na saída dele. Vou ligar aqui o multímetro, colocar na corrente contínua, né? A ponta negativa, ó, vou colocar aqui nesse parafuso aqui, na carcaça da TV. Vou conectar ela aqui na tomada. Conectar aqui a TV na tomada. Pronto, conectei na tomada. E agora vamos medir a tensão e a alimentação dele, né? Eu vou mostrar esse daqui, ó, que é o que alimenta aquele. É a tensão que está saindo nele, gente. Está saindo 3,3 volts certinho, tá vendo? Aqui. E está entrando, como eu havia falado, 5,2 volts. Ó. E esse daqui é o terra. Pino de aterramento. Pino de aterramento, negativo. Então, esses 3,3 volts que estão saindo aqui, eles estão vindo para cá. Ó. Conectei aqui, ó. 3,3 volts. Na entrada de alimentação desse regulador. Esse outro pino aqui é o negativo, tá vendo? E esse pino aqui, o de saída, deverá estar saindo 1,8 volts. E na verdade, galera,
ele está saindo aí, ó, 1 volt apenas, tá vendo? Está saindo apenas 1 volt. Então, com certeza o problema pode estar nesse regulador aqui. E como eu havia mostrado no outro vídeo, que quando a gente, muitas das vezes, né, a gente aquece esse componente aqui com ferro de solda, ele às vezes volta a funcionar, né? Volta a funcionar. E quando esse componente resfria, ele resfria de novo, ele para. Ele fica mandando só 1 volt, né? Quando a gente aquece ele, às vezes ele volta ao seu normal, mandar 1,8 volts. E eu vou fazer esse teste aqui para ver se ele vai voltar 1,8 volts quando eu aquecer aqui, né? Ou pelo menos aproximar daí 1,8. E aquecer essa peça com ferro de solda e fazer a medição aqui. Aí, galera, vou conectar aqui, ó, na tomada. Conectei. Tá saindo 1 volt lá, ó. E eu vou aquecer o componente, ó. Vou aquecer o componente. Vamos ver quantos volts ele vai dar aí, ó. Tá aquecendo, aquecendo. Tirei. Vamos ver quanto é que ele vai dar aí, ó. Aí, galera, já subiu, tá vendo? 1,1 volt. Vamos aquecer mais um pouquinho pra gente ver. Bem quente. Tirei. Vamos ver quantos volts ele vai apresentar aí. Aquecer aí. Vendo aí, galera? 1,5, 1,7, 1,8 volts. Eu tirei o ferro de solda e ele caiu de novo a tensão. Ó. Agora sim, eu tenho certeza que o problema está no regulador de tensão. Ó, isso aí foi esse vídeo aí, galera. Eu fiz esse vídeo aí só para mostrar, demonstração aí de como testar, né, regulador de tensão, para você ter certeza aí se não é o circuito, tá queimado, e uma forma aí de facilitar o trabalho. E foi isso aí. Se você gostou, deixa o like aí, né, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, e tamo junto aí, até o próximo vídeo, galera.